O rubro-negro também entra em campo nesse domingo pelo Nordestão. Com um time bastante modificado, Vitória foi para Jequié e acabou derrotado por 1 a 0 pelos donos da casa. Mas o resultado ficou em segundo plano, porque o que tirou o time do sério foi a arbitragem. A equipe rubro-negra se queixou de um gol anulado e de um pênalti não marcado. A diretoria do clube entrou com uma representação na Federação Baiana de Futebol contra o árbitro Marielson Alves Silva, que apitou a partida. O campeonato é curto, não tem muita margem para erro, nem nosso, nem da arbitragem, né? Então, mas de qualquer forma, nós temos que seguir em frente. Agora temos aí a Copa do Nordeste pela frente e depois voltar o foco para a disputa do Campeonato Estadual. Assim como a arbitragem, o calendário também está dando dor de cabeça para o Vitória, que vai percorrer quase 4 mil quilômetros em uma semana. De Jequié, o Leão vai para o Piauí, onde encara o Altos pela Copa do Nordeste. Depois volta para enfrentar o Jacobina fora de casa. Para aguentar essa maratona, o técnico Léo Condé poupou 7 titulares nessa quarta-feira, mas vai com o time completo para a estreia no Nordestão. Apesar do tropeço, o Condé segue confiante no trabalho e pede mais paciência com o time, que ainda está se adaptando aos novos reforços. Acredito que a médio prazo aí a gente já vai ter a equipe bem consistente, pensando no que a gente vai ter pela frente de Campeonato Brasileiro. Vou começar com você, Emídio, para a gente falar sobre o rubro-negro. O técnico Léo Condé precisou mexer no time na última rodada do Baiano e a equipe sentiu, mesmo com os problemas de arbitragem, ok, mas o Vitória não fez uma boa atuação, mostra que tem um elenco aí, né, que precisa melhorar as peças de reposição, só que dessa vez volta o time titular para encarar o Altos pela Copa do Nordeste. Isso, primeiro o técnico tem que pensar grande, pensar que ele é um técnico campeão da Série B e pensar que daqui para frente não vai ter muita coisa diferente não. Vitória fez três jogos fora, no interior. Ganhou um e perdeu dois, mas perdeu para quem? Para o Barcelona. Perdeu para quem? Perdeu para o Jequié. Vai pegar o Altos do Piauí? O Altos do Piauí, eu acho que é inferior ao Jequié, inferior ao Barcelona. É um time que também não tem série, jogou Série C no ano passado, caiu para a Série D, estava passando a cuia aí, pedindo dinheiro. É um time que reformulou completamente para ser mais barato para disputar esse Campeonato do Nordeste. Então, o Vitória é um time de Série A. O Vitória tem que se impor, não pode jogar naquele modus operandi de Série B, que é o tempo todo lá atrás, reativo. O Vitória tem que propor o jogo, tem que chegar a ganhar. Para quem perdeu para o Jequié e perdeu para o Barcelona, com todo respeito ao Barcelona, que de todos é o que joga um futebol melhor, um futebol mais confortável, eu não temo esse jogo lá fora. Acho que o Vitória é o favorito. Mas desde que ponha na cabeça que é um time grande, gente, que é um time de Série A. Não pode chegar lá e dar bola para o adversário e ficar esperando jogar no contra-golpe, não. É o Vitória de Série A contra um Altos que não tem série. É um Altos de Série D, igual o Barcelona. Aliás, o Barcelona também não tem série. O Jequié também não tem série. Então não dá para o Vitória ficar pensando assim. Outra coisa, se você vai pegar um time igual aqui, para que você mudou? Para que poupar? Para que poupar? Eu não entendi isso, o treinador, até agora. Ele poupou, mas poupou desnecessariamente que vai pegar um time igual ou pior desses que estão jogando aqui no Campeonato Baiano. Para mim, já chegou na hora do técnico começar a pensar que ele é técnico de time grande e que é um time que está na elite, que deve ser também como um time de elite. O Vitória está em formação e tem que realmente conseguir resultados positivos, porque aí trabalha com mais tranquilidade. Se o resultado não vem, a pressão aumenta. Vamos palpitar para esse jogo? Essa testagem foi boa, mas vale ressaltar que o Vitória, na minha opinião, foi prejudicado. Não, é claro, foi óbvio. Foi prejudicado. O pênalti que não aconteceu. Não foi. O pênalti foi muito aconteceu. Claro. O gol não estava impedido. Isso aí ninguém está dizendo que não aconteceu. Mas também dizer que o Vitória jogou bem, não, jogou. Não jogou nada. Né? Não. Então, e pior que foi com os reforços. São coisas diferentes. Foram os reforços que chegaram. É isso que eu digo. A testagem foi boa para poder ver que o elenco ainda não está contente.